Bem-vindos ao programa, vem comigo. E hoje, quero falar de um assunto muito especial. Acredito eu, como um comunicador na nossa comunidade, é muito importante expor a minha opinião. Estou muito contente com a decisão do primeiro-ministro Justin Trudeau em abrir as portas para os imigrantes sírios. Em abrir as portas para todos os imigrantes de toda parte do mundo. Afinal de contas, o Canadá é um país multicultural. Tenho certeza que essas famílias sírias vão ser gratas para sempre, porque tiraram da guerra, do sofrimento, da pobreza e da violência também suas crianças. Mas também gostaria que se estendesse essa compaixão por igual a todos. Aqui nesse país nós temos imigrantes que trabalham na construção, na limpeza, enfim, em tudo para poder aumentar ainda mais o crescimento desse país, Canadá, que chamamos de casa. Existem imigrantes que estão sendo arrancados das construções, ainda com seu equipamento de trabalho, levado para um hotel de imigração e de lá despachado para o seu país de origem. Será que isso é justo? Agora eu pergunto, será que não seria importante mostrar que realmente os nossos governos, as nossas autoridades se preocupam com o bem-estar do imigrante? Existem imigrantes que cooperam nesse país, pagando seus impostos, criando os seus filhos em escolas, e no final do seu contrato de trabalho, eles não são aceitos. Eles não têm a oportunidade de poder continuar nesse país, de poder aplicar e ficar nesse país que tanto amamos. Essa é a minha opinião pessoal. Mas a minha opinião pessoal, eu tenho certeza que vai alcançar o coração de cada imigrante nessa terra. Eu acho que direitos iguais a todos. Será que não está no momento do senhor Justin Trudeau fazer o mesmo que o pai dele fez? Abrir uma anistia. Esse país está em momento de crescimento. Esse país precisa de imigrantes. Imigrantes, o qual levanta às 4 horas da manhã e não tem hora para voltar para casa. Imigrantes que estão nos hospitais como médicos, imigrantes policiais, imigrantes que dirigem o carro do bombeiro, imigrantes que faz toda a diferença nesse país chamado Canadá. São esses imigrantes que faz a diferença que precisa de uma oportunidade, porque já estão aqui e aqui querem ficar. Eu, Juliano De Luca, acredito que uma anistia seria a solução para poder abrir as portas também para a esperança de um imigrante que está aqui precisando de uma notícia. Welcome to Canada. Seja bem-vindo ao Canadá. Eu sou imigrante. Levou 7 anos para que eu recebesse essa notícia. Eu sei como é duro ser um pai de família e se sentir na mão do homem, de um oficial de imigração, para poder aceitar com que a gente fique nesse país. Eu tenho a certeza que esse novo governo, que esses novos governantes vão olhar para os nossos imigrantes, no geral, tanto os que estão chegando como os que estão aqui, com um olhar de compaixão e dar uma só oportunidade para que esse país se una e cresça ainda mais. Somente com o crescimento de imigrantes que querem fazer a diferença nesse país,
Imigrantes que não têm recorde criminal, que não são traficantes de drogas, que simplesmente chegam aqui para dar um futuro melhor às suas famílias. Eu sou Juliano De Luca e esse aqui é o programa Direto ao Ponto. E agora eu vou começar o nosso programa. Segura aqui, Adriana. Bem-vindos a mais um programa aqui na TV que fala a sua língua. Eu sou o Juliano De Luca e esse é o programa Vem Comigo, preparando uma matéria especial para vocês. Fique aí e não saia daí, porque a gente volta já já. Vem comigo.